Então, esse primeiro vídeo aqui do nosso canal, a gente vai contar sobre a escola das crianças, como foi a adaptação deles, como foi a matrícula deles na escola. E eu vou contar a primeira parte, que eu tive bastante envolvido, que foi a matrícula deles. A gente chegou aqui no Canadá praticamente no começo de março, e para você matricular as crianças na escola, você precisa ter um endereço fixo, porque aqui escolhem a escola de acordo com o endereço que você mora. Então, nós moramos aqui em Burnaby, que é uma cidade praticamente vizinha, né, de Vancouver. A gente está muito próximo, inclusive, aqui de Vancouver. E assim que a gente alugou o apartamento que a gente está morando agora, nós fomos até o School District, aqui de Burnaby, dar entrada aqui na matrícula das crianças. Então eles escolheram a escola mais próxima aqui, a escola fica a menos de 1 quilômetro aqui da nossa casa. Acho que está a 900 metros, se colocar no Google Maps. E foi uma coisa muito simples, muito prática. Foi uma das primeiras coisas que impressionaram a gente no serviço público canadense. A organização deles. A gente levou lá a documentação, eles matricularam as crianças na escola mais próxima, e aí que chegou finalmente o primeiro dia de aula deles, que foi mais ou menos há 3 semanas. O primeiro dia de aula foi bom, ou não? Foi. Foi? Super. Estávamos todos ansiosos, as crianças. Eu Eu não não sei tava quem estava mais, ansioso. as crianças ou os pais. Os pais. Eu não tava ansioso. Não? Eu também não. Mas é normal, ninguém sabia o que ia acontecer, até a gente não sabia como é que era a escola e tudo. Mas nós chegamos na escola, teve uma pessoa para nos levar até a sala de aula, nos apresentar para os professores. Foi a professora de inglês. Nos apresentou para os professores, todos já estavam esperando pelas crianças, inclusive em cada uma das salas tinha uma criança responsável por ser o introdutor deles na sala. E levar ao banheiro, mostrar onde era água e tudo mais. Todos os horários foi diferente. E aqui é diferente porque não tem uniforme. Eu também ouvi que as professoras, elas também querem que a gente aprenda, mas não só com as professoras, com os pais também. Ó, as primeiras coisas que a gente percebeu foi que eles são muito positivos aqui, então até a forma de chamar a atenção quando acontece alguma coisa que não era para acontecer é positiva, você pode fazer melhor, sempre incentivando. A sala é completamente diferente, porque as salas são diferentes, cada uma tem, acho que os professores têm uma liberdade para montar a sala da forma que eles quiserem, né? Então, por exemplo, na sala do Tomás, tem brinquedos diferentes, a disposição é diferente da sala da Maria, mas todos são bem lúdicos, tem bastante coisas para as crianças fazerem dentro da própria sala. Por exemplo, na da Maria tem uma parte que estão todos os livros, cada criança escolhe os livros, então eles têm os horários lá que eles ficam na leitura, usando os livros, aí tem uma parte para criatividade, um monte de coisinhas para eles montarem as próprias histórias. Eles são bem mais focados em brincar aprendendo, né? Aprendendo brincando. Eu achei isso bem interessante, bem diferente das escolas que eles estudaram no Brasil. Foi o acolhimento dos professores e dos pais das crianças e das próprias crianças com eles, né? Os professores estavam super abertos, sabendo que eles estavam entrando no final do ano letivo já, né? Eles entraram, porque aqui vai acabar o ano letivo no próximo mês, em junho. Então, eles pegaram uma turma já em andamento. Os professores foram super abertos conosco, comigo com o Cláudio, que a gente tinha um monte de dúvida. Cada dia a gente chegava querendo saber uma coisa nova. E
os pais também das crianças estavam preocupados em saber se se os filhos deles estavam sendo gentis e fazendo os dois se sentirem bem-vindos, né? Se sentirem bem recebidos, assim. Inclusive, no primeiro dia que a gente foi buscar, naquela ansiedade, né? Que eu saí da escola segurando as lágrimas. Deixei a Maria na sala, respirei fundo e saí. Então, quando a gente voltou, a gente estava lá esperando, as crianças saíram, aí uma mãe de uma coleguinha da Maria, a mãe da Laila, perguntou pra filha se ela tinha feito a Maria se sentir acolhida. Eu achei bonito, só de falar eu fico até emocionada. Ai, fiquei mesmo. Então, aqui o horário da escola também é diferente, é de 9 da manhã às 3 da tarde. Então, nós precisamos mandar um snack para as crianças pode de manhã. Pode ser um queijo, pode ser uma fruta. Pode ser um chips. É uma coisa rápida, porque realmente é um intervalozinho rápido e eles chegaram na escola às 9, também não tem tanta fome assim ainda. E eles saem para brincar um pouquinho depois desse snack, né? E aí a gente manda o almoço, né? A maioria das crianças não leva igual eles comida, eles levam um sanduíche, alguma coisa assim, mas eles ainda estão acostumados com a comida. Então a gente até pegou dica no canal da Lu, né, que ela faz as lancheirinhas, mostra lá as lancheirinhas das crianças, e a gente manda aquele potinho térmico da Termos, que a gente comprou no Cadeia Dentário também, dica da Lu também. E aí a gente manda, os meus gostam muito de sopinha, um macarrãozinho, mac and cheese, algumas coisas assim. Tem dia que até carninha, né, Maria? Com arroz e tudo. Milho. Batata palha. Que delícia. E aí eles almoçam e também o almoço deles é rápido, então não pode ser uma coisa muito demorada. Tem alguém que nem consegue terminar o almoço aqui. Que a Maria. É bem rapidinho mesmo. E quanto à estrutura da escola, eu fiquei bastante impressionado, porque por ser uma escola pública, né, assim, você não paga nada para matricular as crianças. Até a gente se surpreendeu porque no primeiro dia eu perguntei para a professora, falei, tem que comprar uma coisa, tem que trazer algum material. A professora falou, não precisa trazer nada. Eles fornecem lá todo o material para eles, né, na escola. É muito legal, e é material muito bacana na sala da Maria. E vocês vão ver agora no vídeo. Tem computador, tem telão, tem vários recursos, apontador elétrico de lápis. É muito legal. E a estrutura da escola é muito bacana, porque tem a parte de educação física, tem biblioteca, tem a sala de música. E o mais legal em relação ao Brasil é que a escola não tem muro, e não tem bedel, não tem segurança. Então a gente vai lá, busca as crianças, vai embora, muitas crianças vão embora a pé, e não tem absolutamente nada nesse sentido de fechar a escola, não tem muro a escola, ela é aberta. Inclusive nos intervalos, quem vigia as crianças pequenas são as crianças um pouco maiores, né? Isso também é interessante. Ou seja... Pois é, e isso a gente acha muito legal, porque pra almoçar. Os alunos mais velhos, eles têm responsabilidades com os alunos mais novos, né? Então eles têm que olhar os mais novos nos intervalos. No começo da aula, ali na faixa de pedestre, eles ficam com umas plaquinhas escritas stop, lá com colete, para ajudar lá no trânsito. Esse senso de responsabilidade de comunidade da escola, muito legal. Então, assim, muita gente vai embora, boa parte dos colegas vão a pé para a escola, chega lá, de novo, não tem segurança, não tem muro, não tem nada, você entra, tem um parquinho muito legal, tem um campo lá de futebol. E isso é uma escola aqui em Burnaby, né, tipo, como se fosse subúrbio. E essa estrutura da escola, por ser pública, já é muito surpreendente. E se for contar ainda como os professores lidam com eles, a paciência que eles têm, o método de ensino, é muito legal. Nessas últimas 3 semanas de aula, eles já tiveram várias experiências legais, tiveram uma visita lá de uma águia, de uma coruja na escola, não foi isso? Coruja? Foi. Essa semana eles vão ter uma visita de alguma coisa de fazendinha também. E outro dia eles tiveram o dia da terra, eles saíram
para catar lixo no bairro que está no chão, então criou um senso de responsabilidade muito grande neles. O Tomás mesmo agora, que toda vez que vê lixo na rua, ele quer pegar para jogar fora, né, Tomás? E agora a gente quer deixar para vocês aí um vídeo rápido do dia, na visita dos pais na escola, onde a gente pôde ver o que eles estão fazendo dentro da sala de aula. E a gente filmou alguma coisa ou outra ali para vocês. E essa é a diferença, né? Aqui eles incentivam muito a presença dos pais na escola, e tem lá os dias da leitura, que os pais podem chegar e ficar uns 15 minutos com as crianças lendo. Então é bem interessante também, bem diferente. Estão na escola há 3 semanas. Vocês já estão entendendo algumas coisas? Sim. Claro. Dá pra brincar com os outros coleguinhas sem falar inglês? Dá, eu falo, mas... Porque eles falam comigo. Mas dá pra... Fora da câmera. Tá Então, câmera, uma ali. pergunta. Você tem que aparecer lá. A escola daqui é legal? É. Super. É super legal? E Maria, como que eles te chamam aqui? Como que eles te Maria. chamam aqui? Como? Maria. E você, Tomás? Como é que eles falam? Toma. Thomas. É o Tomás, eles chamam de Thomas, e a Maria, eles falam Maria. Então, pessoal, a gente vai deixar vocês aqui com as filmagens, os vídeos que a gente fez lá do dia que a gente pôde visitar a escola. Espero que vocês gostem. O motivo desse primeiro vídeo, contando toda essa história nossa no Canadá, veio do Instagram, que muita gente pergunta como é que é os filhos, a adaptação dos filhos, a preocupação com a adaptação deles. Então é meio que um vídeo até para tranquilizar quem tá vindo para cá, que a gente ficou muito nervoso, né? No primeiro dia foi o maior desafio. E se fosse difícil, se a escola fosse puxada, e se o inglês, se eles passassem por apuros, mas olha, eles estão muito acostumados em receber crianças de outros países. São super preparados para isso. Eles fazem com que as crianças e os pais também se sintam acolhidos aqui na escola, tá bom? E aí, pessoal, quem puder, quem gostar, compartilhar aí, curtir. E aí, conforme for das visualizações, a gente vai gravando outros vídeos aí, contando como é que é a vida no Canadá com os filhos, tá bom? Vamos dar tchau todo mundo junto? Vamos assim? Tchau!